Agora vamos conversar com o nosso comentarista de política, Reinaldo Azevedo. Oi, Reinaldo, tudo bem? Vamos voltar um pouquinho, falar de novo sobre a história da Carmen Lúcia, a BIM, presidente Temer, ficou um diz que me diz danado nesse fim de semana todo. A ministra divulgou uma nova nota hoje, num tom bem mais ameno, mas você a criticou duramente no seu blog, provavelmente pela primeira nota que ela emitiu. Que imbróglio foi esse? Por que você acha que a ministra reconheceu o erro e divulgou essa nova nota hoje, Reinaldo? Boa noite, Amanda. Vamos lá. Em primeiro lugar, existe um off de um certo auxiliar de Temer, passado a um repórter, dizendo que a BIM estaria investigando o Edson Fachin. E isso teria sido passado por um auxiliar do presidente. Auxiliar do presidente, que como a gente vê, né, deve ser algum inimigo oculto que ele tem no Palácio do Planalto, porque conta uma gravidade como essa, se verdadeira fosse, a um repórter. Bom, então, em primeiro lugar, não se tem absolutamente a comprovação disso. A Carmen Lúcia reagiu numa nota como se fosse a verdade absoluta, falando de ditadura, que tá, ó, exagerou claramente. Até porque, na semana anterior, a própria Veja havia publicado, e aí não tem off não, é um mesmo, né? Havia publicado que o ministro Gilmar Mendes disse: o superintendente-geral da Polícia Federal, Leandro Daiello, me disse que procuradores da República passaram uma ordem aos policiais federais para encontrar coisas contra Gilmar Mendes num dos endereços de Aécio Neves, que foi alvo de mandado de busca e apreensão. E a Carmen Lúcia não fez nada. Procurada, não disse uma vírgula. Não é a primeira vez. Outros ministros já foram atacados. Não faz tempo, o Dias Toffoli, tentaram envolver o Dias Toffoli com uma conversa sobre a UAS completamente furada, e também Carmen Lúcia não disse nada. Então, por que agora esta preocupação excessiva com Fachin, né? Vamos lá. Eu pergunto hoje, quem é que quer esconder o fato de que o seu Edson Fachin foi a gabinetes de senadores acompanhado do Ricardo Saúde, o segundo homem da JF? Isso é relevante ou não é? Isso é relevante quando este Saúde foi um dos beneficiários da delação premiada mais escandalosa da história do Brasil? Por que é que não se pode investigar isso? Apurar isso, esclarecer isso? Que grande complô contra Edson Fachin seria esse? Hã? Eu não vejo. Edson Fachin não jantou, não passou uma noite na casa do Joesley, já depois de ministro, em companhia do Renan Calheiros? Note, seria impróprio um empresário lobista acompanhar um ministro, um candidato a ministro supremo, fosse esse lobista qualquer um, ou um qualquer. Mas não, é justamente aquele que foi beneficiado pelo acordo de delação. Então aí não dá para usar um peso e duas medidas. Então quando uma suposta coisa contra o presidente aparece, vem uma nota tonitruante, parecendo que o mundo vai acabar. Aí quando vem um troço como esse, dessa gravidade, aí ninguém fala nada. Então a ministra hoje fez uma nota, lembrando que também a Procuradoria-Geral da República, né, embora não tenha citado, também ela tem de se comportar nos limites da lei. E não está se comportando. E não está se comportando. Vejam hoje, recomendo que vejam hoje o Twitter do seu Deltan Dallagnol. O que ele está falando do julgamento do TSE, o que ele está falando do STF, e pedindo e cobrando a prisão do Aécio Neves. Esse rapaz tem que saber que ele é um procurador da República. Ele é o coordenador da Força Tarefa. Ele não é o Savonarola, ele não é o dono do Brasil, ele não é o dono das leis, não é o dono do STF. Reinaldo, boa noite. Por que você diz que o ministro Luiz Fux cometeu um erro grave em palestra proferida em São Paulo? Boa noite, Boris. Ele deu uma palestra em São Paulo hoje e disse que o TSE, criticou a decisão do TSE e disse que o TSE tomou a decisão de omitir elementos do processo.
É muito grave quando, primeiro, um ministro faz esse tipo de crítica a um julgamento já acontecido. Em segundo lugar, quando ele sabe que, segundo as regras, não se poderiam acrescentar esses elementos porque eles não estavam na inicial. E ele sabe que isso é verdade. Agora, esse é o Luiz Fux, né? Eu posso lembrar, por exemplo, que ele era contra a lei do ficha limpa e, no intervalo, ele mudou de ideia. Eu posso lembrar agora, por exemplo, que ele era contra também a aceitação da ação e depois confessou que estava sendo obrigado, sabe-se lá por quê, a três ministros a mudar de ideia. E mudou, né? E esse, finalmente, é o ministro que, numa entrevista à Mônica Bergamo, admitiu que foi pedir as bênçãos do réu José Dirceu para ser admitido como presidente, como ministro do Supremo, né? E na conversa com José Eduardo Cardoso, ele também admitiu que teria dito a respeito desse assunto que mataria a bola no peito. Pelo visto, prometeu e não entregou. Então é preciso um pouco mais, com toda a delicadeza, de compostura nessas coisas. Porque senão, aqueles que cometem transgressões acabam passando por heróis e aqueles que seguem as leis acabam passando por bandidos. E, Reinaldo, para continuar finalmente nesse assunto de justiça barra política, política e justiça, tudo parece que virou uma coisa só com todos os riscos que isso representa, mas a Rede Sustentabilidade, recorreu ao Supremo contra o julgamento do TSE e o vice-procurador-geral eleitoral, Nicolau Dino, pode fazer o mesmo. Onde isso vai dar? Em nada. Em nada, isso é pura movimentação de bobagem para esquentar o noticiário. Aliás, a Rede, com seus quatro deputados e um senador, é uma maravilha, né? O Randolfo Rodrigues é um espetáculo. Não vai dar em nada. Olha aqui, você recorre, as decisões do TSE só são recorríveis ao Supremo via recurso extraordinário, segundo o que estabelece os artigos 121 e 102 da Constituição. Eles estão apelando, inclusive, a Código de Processo Civil, regimento do Supremo. Tudo bobagem, não vai dar em nada, é só para tentar desqualificar o Tribunal Superior Eleitoral. Tá certo, Reinaldo, muito obrigado, uma ótima noite para você. Amanhã a gente conversa mais um pouquinho.